Acordei com o peso. Não era sonho. Algo vivo me prendia. Primeiro, pensei que fosse o lençol torcido, um resto da madrugada inquieta. Mas quando movi o pé, senti o frio escorregadio. Respirei fundo e vi a cobra, enrolada no meu tornozelo como se fosse parte de mim. O quarto de repente ficou menor. O teto baixou, as paredes se fecharam e o ar rarefeito me cortou a garganta. Meu coração não batia, martelava, acelerado demais, como se tentasse escapar antes do corpo. Não consegui gritar. A voz travou. Era como se alguém tivesse colocado uma mão invisível sobre minha boca. Minha respiração vinha em soluços, curta, quebrada. O corpo tremia, e a cada tremor, a cobra se apertava mais. Como se sentisse prazer em me lembrar que estava ali, o suor descia pela testa, ardendo nos olhos. O frio da pele dela era um ferro gelado cravado no meu pé. Eu não sabia o que doía mais. A pressão física ou o peso psicológico. Perguntas me atravessavam como lâminas. Por que comigo? Por que agora? O que isso significava? E no meio do terror, memórias vinham, rápidas como flashes. O beijo roubado sob a chuva. A promessa feita ao pé da cama. Nunca vou te abandonar. O silêncio que veio depois quando ele sumiu. Era como se o passado tivesse entrado pela porta junto com o réptil. A cobra se mexeu. O som do atrito da pele contra o piso era como faca sendo afiada. Eu prendi o ar. Torcia para que não subisse mais, para que ficasse apenas ali. Mas não. Foi então que vi. Algo balançava no pescoço dela. Um fio gasto preso por um nó desleixado. Um objeto pequeno, mas impossível de ignorar. Brilhava com cada movimento do animal. Um colar. Minha garganta fechou. Não era qualquer colar. Eu conhecia. Eu lembrava. O mesmo que um dia repousou em minhas mãos. Quando ouvi a promessa. Enquanto isso estiver com você, saberá que nunca vou embora. Mentira, ele se foi. E o colar, junto com ele. Mas agora estava ali, não no meu pescoço, não guardado na gaveta, mas amarrado à cobra que me prendia. Meus olhos queimavam. O coração já não tinha ritmo. Não podia ser coincidência. Não podia ser acaso. Era mensagem. Era sentença. A cobra ergueu a cabeça me encarando. O olhar vazio, frio, mas cheio de uma verdade muda. Não havia raiva ali. Não havia compaixão. Apenas silêncio. Como se fosse mensageira. Como se tivesse vindo não para me matar, mas para me lembrar do que eu queria esquecer. O chão virou cova diante de mim. O peso dela não era apenas em meu pé. Era dentro de mim. Era a lembrança de que a promessa nunca passou de mentira. Eu tremia. Queria fugir. Mas não havia fuga. Como correr daquilo que está dentro da própria carne? E naquele instante percebi. O pior não era a cobra no meu pé, mas o que descobri pendurado no pescoço dela. O quarto ainda estava em silêncio, mas o silêncio não era vazio. Era cheio demais. Cheio de perguntas, cheio de lembranças, cheio de dor. Eu ainda sentia a pressão da cobra no pé, mas já não sabia se o aperto vinha dela ou de dentro de mim. O colar. Aquilo não podia estar ali por acaso. Cada balanço dele era como um sussurro de algo que eu não queria ouvir. Uma acusação muda. Uma revelação amarrada em nó cego. Fechei os olhos por um instante, mas foi pior. Quando a escuridão veio, vieram também os fantasmas. O rosto dele, o sorriso fácil, o abraço que parecia abrigo. E depois o vazio. A mentira. A ausência. O colar me dizia, ele nunca se foi de verdade. Ou pior, ele nunca foi quem dizia ser. Minha mente era um labirinto. Amor e ódio brigavam dentro de mim. Fé e desespero se confundiam. Eu queria acreditar que ainda havia salvação, mas cada fibra do meu corpo gritava que era tarde demais. O som do metal batendo contra as escamas era como um relógio. Tic, tac, tic, tac. Como se o tempo me lembrasse, a verdade não espera. E então percebi. O trauma daquela manhã não era o início de nada. Era apenas o estopim. Uma rachadura antiga que enfim se abriu. O colar não me lembrava apenas dele. Me lembrava de mim, daquela que acreditou em promessas, que guardou segredos, que se calou diante de sinais que sempre estiveram lá. O cheiro do quarto parecia diferente. Havia algo metálico no ar, como ferro enferrujado. Era o cheiro da memória, o gosto do abandono. Às vezes, sobreviver dói mais do que morrer. A frase ecoou na minha mente como sentença. Eu sobrevivi ao abandono, sobrevivi à mentira, e agora precisava sobreviver à verdade. Abri os olhos. A cobra ainda estava ali, imóvel, como se esperasse minha reação. O colar pendia, acusando, queimando minha visão.
Então, vi o detalhe que até então me escapara. Gravado na parte de trás, havia uma inscrição. Palavras pequenas, mas que eu lia com clareza, como se fossem fogo. Um nome, não o dele, o dela. Minha respiração falhou, o corpo inteiro gelou. Aquele colar não era prova de amor, era prova de cumplicidade. Ele não me traiu apenas com o silêncio. Ele me traiu com alguém próximo, alguém que eu confiava. A cobra se movia devagar, quase em reverência, como se soubesse que a revelação já tinha feito mais estrago que qualquer veneno. O mundo girava. O chão não era seguro. O teto desabava dentro de mim. Eu entendi então que não estava sozinha no quarto. Nunca estive. A sombra da mentira sempre dormiu comigo. As lágrimas vieram, mas não eram de medo. Eram de fúria. De um ódio tão quente que queimava mais que o frio da pele da cobra. E quando enfim a verdade sangrou diante dos meus olhos, eu percebi. Nada termina. Tudo recomeça.